Alô, boa noite. Nossa, que boa noite mais fraca, gente. Boa noite! Aê, galera! Gente, a gente vai se divertir com vocês aqui, tá? Então, pode ficar à vontade. Vou pedir licença ao grande maestro Benito Jarez. A gente vai se divertir aqui, maestro. Não vamos tocar música clássica, tá? E as poucas que vamos fazer, a gente vai dar uma bagunçada como essa aqui. Espero que vocês gostem. Nossa próxima música é... A gente, ó, só pra... meio que deixar vocês prevenidos, a gente toca um pouco de bandas, como Queen, Guns N' Roses, Nirvana, YouTube, essas coisas. E depois a gente faz também alguns temas de filme, tem algumas senhoras aqui, não tem? Eu vou dedicar uma música depois a uma mulher muito especial, que vocês vão saber por quê. E o que mais que a gente faz? Eu esqueci. Tá bom, vocês vão ver, gente.